ao giro do Golfo do Seis. Hoje estamos aqui no Hanabi de Okazaki. Mais uma vez um vídeo de Hanabi para vocês, mas todo ano tem e todo ano é cada vez mais bonito, né, Adri? É diferente, apesar que faz 2 anos que a gente não vem aqui, né? É verdade. É muito cheio, então às vezes não dá tempo, não acha lugar, e pode ser por vários motivos. Na verdade foi porque, ó, quem tava aqui, ó, primeiro na barriga e depois ano passado não deu, mas esse ano deu certo. E ela tá curtindo, eu achei que ela ia ficar com medo, mas achei melhor chegar mais pertinho, senão ninguém vai ouvir nada. Eu achei que ela ia ficar com medo, mas ficou nada. Tá aqui curtindo, mandou o papai ficar quieto só pra mamãe falar. Então... Daqui a pouco eu vou mostrar as fotos, então bora lá! Bora lá! Ayumi, como que tava fazendo agora há pouco? Bum! Aí! Cadê o leque? Aqui, ó. Aí me gostou, não ficou com medo dos boom não, olha aqui ó, olha isso. Achei que ela ia ficar com medo, ficou nada, ó. Tá chamando o povo, ó, falta meia hora pros fogos, olha. E olha como que já tá agora. Tá chegando gente ali, ó. E a Yumi tá aqui no meu pescoço. Tem muita gente chegando, ó. Famílias, olha. Namorados. Tem de tudo. E é bonito, hein? Vale a pena. É cheio, é calor. Mas é um dos festivais mais bonitos que tem no verão aqui no Japão. Então daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como que vai ser. Fogos, estamos aqui esperando. すごい。おー。すごい。
vendo aqui, ó, o pessoal que mora naquele prédio ali, ó, mó privilégio. Olha a vista dele, gente. É bem de frente mesmo. Olha aqui, ó. Esse prédio também. Acho que é um hotel. Parece que aquilo ali é uma empresa, não sei direito, né? Mas olha o privilégio, né? De ver assim, bem em frente. Aí esse ponto aqui, ó, entre os dois barcos aqui, ó, esse verde aqui é o castelo de Okazaki. Tá muito bonito os fogos aqui e tem muita gente. Muita gente. A Yumi já até enjoou aqui de ver os fogos, né, Yumi? Já foi pra lá, já foi pra cá, já cantou, já deu risada, já chorou. Tá muito bonito, já tá acabando. Aqui. E ela sentou aqui no meu colo. É só eu pegar pra gravar aqui e ela senta no meu colo. Acho que tá bem escuro e não vai dar pra vocês verem aqui a quantidade de pessoas que tem aqui, ó. Tem lá depois da ponte, tem ali em cima da ponte. E lá pra trás também. Tem muita gente. Lá tem mais pessoas também. Olha lá. Lotado. Acabou, olha, o Hanabi. Aí o pessoal tá tudo recolhendo as lonas, ó. Algumas pessoas largaram aqui, ó. Alguns levaram, mas alguns deixaram aqui, ó. E agora que acenderam a ponte, aí a gente vai pra casa. Uma canseira, que se a gente se abraçar aqui, nós fica tudo grudado, né, Júlia? Então tá, bora pra casa agora. E esse aqui é o barco, né? Que estava, né, ó, na apresentação. E olha os detalhes dele, que bonito, né?